esse tapete, você preste atenção na palavra de Deus. Não precisa estar com a Bíblia em mãos. Eu vou estar lendo a palavra de Deus e vou te convidar para meditar na letra que eu vou ler aqui da Escritura Sagrada. Salmos de número 46 e o versículo de número 1. A palavra do Senhor diz assim: Deus é o nosso refúgio e fortaleza, socorro bem presente na angústia. Pelo que não temeremos, ainda que a terra se mude, e ainda que os montes se transportem para o meio dos mares, ainda que as águas rujam e se perturbem, ainda que os montes se abalem pela sua braveza. Há um rio cujas correntes alegram a cidade de Deus, o santuário das moradas do Altíssimo. Deus está no meio dela, não será abalada. Deus ajudará no romper da manhã. Amém. Glória a Deus. Bendito é o nome do eterno Deus. Deus é o nosso refúgio e a nossa fortaleza. A Bíblia diz que Ele é o nosso socorro bem presente na hora da angústia. Pelo que nós não temeremos, não precisamos temer coisa alguma, porque Deus é o nosso refúgio, Deus é o nosso socorro, Ele é a nossa fortaleza. Ainda que os homens construam grandes tanques de guerra, grandes mísseis, grandes bombas atômicas, mas nós vemos aqui que Deus é o nosso refúgio. Por sinal, nós estamos passando aí no globo Terra, na Ucrânia e a Rússia, está acontecendo o início de guerra. Mas ali existem cristãos que estão orando, eles estão de joelho orando, e Deus está lá, Deus está com eles, porque o Senhor, Ele disse: eu sou o seu refúgio, eu sou a sua fortaleza. Não tema, porque eu estou com você. Aleluia. É este Deus que nós devemos crer e confiar nele. Ainda que a terra se abale, a terra pode se abalar, os montes podem estremecer, mas o Senhor disse: eu estou contigo, eu te ajudarei, eu estou no meio de vocês. Deus verdadeiramente é o nosso refúgio. Ele é a nossa fortaleza. Ainda que você esteja passando pela enfermidade, ainda que a pandemia está chegando na tua casa, mas lembre-se, Ele é o nosso refúgio. Nós podemos se refugiar no Senhor. Aleluia! Talvez você olhe para a sua esquerda, para a sua direita, e você não encontra um refúgio. Você não encontra um lugar para correr e se abrigar. Refúgio é abrigo. Talvez você não encontre este abrigo seguro para te proteger, mas Deus, Ele é o nosso refúgio. Você pode estar na tua casa, você pode estar na rua, você pode estar em uma rodovia em alta velocidade e o carro até capotar, mas Deus, Ele é o seu refúgio. Quantos testemunhos nós já vimos que Deus, Ele livrou pessoas de graves acidentes, porque Ele é o nosso refúgio. Tem lugar que você vai estar, que você vai se encontrar, que não vai ter refúgio para você, não vai ter um esconderijo para você, mas Deus, aqui o salmista Davi, ele está dizendo: Deus é o nosso refúgio e fortaleza. Ele é o socorro bem presente na hora da angústia, pelo que não temeremos, ainda que a terra se mude, e ainda que os montes se transportem para o meio do mar. Aleluia! Ele vai dizer que ainda que as águas se perturbem, e ainda que os montes se abalem pela sua braveza, mas há um rio cujo ele se alegra a cidade de Deus. É a morada do santuário do Altíssimo. E se você está na morada do santuário do Altíssimo, Deus é o seu refúgio, Deus é a sua fortaleza,
Eu quero orar pela tua vida neste momento, em nome de Jesus. Vamos orar? Vamos falar com Deus? Ele pode neste momento entrar com providência na tua causa, no teu problema, na tua dificuldade, porque verdadeiramente Ele é o nosso refúgio. Santo Deus e eterno Pai, em nome de Jesus Cristo, o teu Filho amado, Senhor, nós apresentamos a cada pessoa que está, Senhor, neste momento nos acompanhando. A tua palavra diz que o Senhor é o nosso refúgio, fortaleza, socorro bem presente. Tantas pessoas, Senhor, precisando de um refúgio, precisando de um socorro, precisando de uma fortaleza. Pai, eu venho te pedir em nome de Jesus, seja o socorro presente, Senhor, dessas pessoas. Pai amado, eu oro, Senhor, pelo nosso Brasil. Eu oro apresentando em tuas mãos, Senhor, a Ucrânia neste momento. Senhor, entra com paz, com providência, para que venha cessar a guerra até o fim da terra, como diz a leitura da tua palavra em Salmos 46. É o Senhor que cessa tudo, Deus. É o Senhor que acalma o vento, a tempestade, e até o mar lhe obedece. Senhor, proteja, Senhor, aquele povo. Pai, entra com providência, em nome de Jesus, Senhor. Pai, dá livramento para a tua igreja, para o teu povo, para os teus escolhidos. Seja com cada um, em nome de Jesus. Amém. Glória a Deus. Que Deus abençoe a tua vida, meu irmão, minha irmã, em nome de Jesus.